Race. Olha, pesado, toma, toma, toma. Vai, caraco. Toma, toma, toma. Cê é louco. Cê é louco. Delícia. Problema resolvido. E acho que eu falei que eu ia comprar os discos, né? Será que eu compro os discos? O que você acha, filho? Fala aqui embaixo. Compra, não compra, não sei. Já encomendei um par de pedaleiro Voltex, tô fazendo cagada já. Aí, temos freio, porra! Temos freio. Aí, 40. Olha o pneu, irmão. Olha isso, irmão. Põe aí a calibragem, põe. Põe pro pessoal ver. Põe aí. Põe que eu quero ver. Mostra o aparelho. Mostra. Põe. Põe, põe. 1 libra. É, porque o Durval... Põe aí, Provérbio. Põe aí, não mexe. Não, queima a mão, Chico. Chico, põe a mão no bagulho, Chico. Vai que tá na sombra, Chico. Vai, caralho. Vai, é pra Pirelli, pode falar palavrão. Olha aí, perdeu meia, só nessa brincadeira aí. Não, não perdeu não. 34, tá ótimo. Tá bom, beleza. Senão os caras não acreditam, os caras não believe.